Vamos ajeitar aqui o negócio? Tamo junto, cambada! Canal Clandestino Channel. Diretamente de Dover. Olha os caminhões saindo aí. Na série de hoje nós vamos levar vocês lá na como se diz, né, no país da perdição total. Vamos embora pra Amsterdã, na Holanda. Estamos esperando um navio aí. Eu não sei se é aquele de lá que chegou lá agora, que tá descarregando os carros aí, né? Pegar daqui, praticamente daqui pra Dunkirk. E de lá tem uns 300 quilômetros mais ou menos, até chegar lá lá em Amsterdã, né? Vamos levar vocês lá, juntamente com o Clã. Show de bola! Primeira vez que eu tô indo, né? Opa! Buzina não, caramba! Horas, né? Deu pra chegar, né? Chegamos aí no hotel. Aí o bicho aí, ó. Eu sinceramente eu achei que era mais próximo de uma área habitada, sei lá, né? Mas não gostei muito desse bagulho aqui não, viu? Olha lá. Bandeira holandesa aí, ó. São 3 horas da manhã, demorou pra caramba pra chegar. Acabamos de pegar aqui algumas coisinhas aqui, dormir, porque amanhã nós vamos roletar, né? Vou deixar o chapéuzinho aqui. Peguei as duas câmeras pra carregar, né? Que nós vamos precisar amanhã. Vou fechar a catilanga. Parece ser legal aí, mas a... Sinceramente, ali já a recepção deles ali já não curti muito não. Acho que é 4 ou 5 estrelas isso daí, parece. Tem esse o ônibusinho que leva lá para a estação. Acho que aqui é no cartão. Com um cartão aqui, ó. E a porta abre. Esse tem um bar aí. Olha que legal. E vamos lá pro quarto. Achei legal esse desenho deles aí. Achei show de bola. Aqui também é tudo no cartão. Chama aqui, abre de lá, né? Segundo andar. Olha nós fazendo vlog.
Eles têm uma spa aqui também no hotel. Fitness, wellness. Whisky, sei lá. E o Cafofa 202. Entrar ali, trocar de roupa, dar uma enxaguada, dormir um pouco, amanhã vamos roletar. Vamos levar vocês lá no centrão da cidade. 202. Que legal, galera. As cores do outono. Olha que bonito. E aqui é cheio desses canalzinhos assim, ó. Esses riozinhos aí, nesse. Chama de canal mesmo. Ou córrego, ou brejo, sei lá. Bicicleta para todo lado. Já vamos pegar o tramzinho ali. Aqui já chegamos na. Estamos no centro aqui já, né? Olha que legal. E ali já tem o famoso Bulldog. Olha ele lá já. Cervejaria da Heineken e o Bulldog do lado. Show de bola. Olha o bichão fazendo a manobra aí, ó. Certinha lá, ó. Aprendeu com o Clã Clã, né? Olha lá, manobrou, virou, vai embora pra lá, ó. Topzera. Are you listening? Damn.
bom que tem uma igreja bem no, né? O povo vem pecar e já vem se confessar aqui, né? Olha lá mais vitrina delas lá, ó. Tem que ter uma igrejinha, né? Porque senão tá doido, né? O negado encarca no pecado, né? Olha que bonito lá no fundo, ó. Aqui nessa ruinha aqui tá cheinha delas também, né? E pelo que eu entendi ali, né, nas plaquinhas lá, elas alugam essas vitrines aí por um preço, né? Aí de noite tem que estar aí queimando o toba aí pra pagar o negócio, né? Olha lá a outra lá também, lá, ó, a plaquinha lá. É tantinha, mano. O cheiro de maconha aqui é incrível. Todo mundo fumando. Olha o Bulldog, né? O famoso Bulldog ali também, ó. E uma coisa legal é que não tem, ao contrário dos outros lugares que eu já fui, né? Onde tem muito álcool, esse negócio assim que dá briga pra caramba, as negadas, né, cai de cacete um em cima do outro aí, né? Tipo pancadaria, briga, esse negócio assim. Aqui não. Ontem tava uma muvuca doida aí, mas todo mundo tranquilão, né? Tipo, todo mundo bem relax. Lojinha da Alegria. Óleo 100% natural. Sementes. Bagulho pra queimar. E aí tem o museu da diaba, né? Even though it's olha lá, mais um coffee shop, ó. Aqui agora estão andando no museu. Chama a Casa de Ana Frank, né? Que é uma daquelas tantas histórias de guerra aí que eu gosto, da Segunda Guerra, né? E vamos lá, tá. O horário tá marcado lá pra meio-dia. Eu vou lá ver. Vamos lá ver, né? E aqui o meio de transporte deles é bicicleta. Nunca vi um lugar pra ter tanta bicicleta igual aqui, né?
é igual praga, tem bicicleta pra tudo quanto é lado, né? Acho que é o meio de transporte preferido deles aqui, né? Muita, mas muita bicicleta. Opa, olha lá, ó. O Jumbo tem um freio motor top. E aí, galera. Eu acho que eles construíram esse prédio em volta do que era antes, né? Porque isso aqui foi tudo bombardeado, né? E aquela moça da foto lá, ela era uma menina da família hebraica, né? Judia, né? E ela se escondeu aí durante um bom período, né, dos nazistas, para não ser mandada no campo de concentramento, né? E eu acho que era uma casa mais ou menos assim, né? O prédio ali em volta ali, ele é todo novo, né? Olha o tanto de gente lá, né? Praticamente para fugir dos nazistas, né? Ela e a família dela se esconderam, né? Tipo numa parte igual aquela lá em cima, lá, ó. Né? Com um fundo falso, né? Onde acho que tinha uma livraria ali. E o pessoal ajudava eles, né? Essa família, né? Mas infelizmente, três dias antes, né, desse país ser liberado, né, dos nazistas, eles acharam elas lá dentro, né, e levaram eles para Auschwitz, onde ela morreu lá, né. É bem famosa a história dessa... É bem famosa a história dessa menina, né? Tem um livro, tem livros, né? Tem filme e tudo mais, né? É esperado o horário ali pra entrar lá. Aí que show. E é barco, esses canais aí pra tudo quanto é lugar, né? E muita, mas muita, muita bicicleta. É um barquinho. Aí, o barquinho turístico. Tipo, você entra numa rua, sai na outra e cai num canal de GT. Gostando pra caramba, muito legal o lugar. Bem frio, né? Mas é bem legal. E obviamente depois nós vamos lá na Red Light District, né? A Rua das Luzes Vermelhas, né? Parece que é um banheiro, ó. Os caras mijar aí. Ah, o outro entrou lá, ele vai mijar lá agora. Esse é monumentos homossexuais, né? Pra comemorar os opressos, né? Por causa da homossexualidade. Homossexualidade. E aqui é nego fumando baseado pra tudo quanto é canto. Chega a ser até engraçado, né? Todo mundo rindo, todo mundo de boa, todo mundo... Você olha na cara do poço e acha até graça.
principalmente turista, né, que vem muito aqui pra se drogar, né? Então tem muito coffee shops pra arrumar pra tudo quanto é canto, né? Você vê o pessoalzinho rolando, enrolando baseadinho de boa, tranquilo, né? Fumando, né? Rindo. Tinha um barzinho e o povo tava rindo igual doido, né? Epa! O bagulho é louco mesmo. Out.